boneca, eu tenho centenas, você sabe disso. Eu sei que você deve imaginar. E por que sempre nessa noite? Quer dizer? Sempre me dá uma boneca na mesma noite do ano. Daí eu falei. É meu aniversário? Você me veste como uma boneca, me penteia como uma boneca. Por que quer que eu seja uma boneca para sempre? Por que eu não posso mudar com todo mundo? O que eu sou? O que você é? Uma vampira, uma assassina, que se alimenta da vida dos outros. Mas não foi sempre assim. Eu tinha uma mãe, e Luiz tinha uma esposa. Ela era mortal assim como ele, assim como eu era. Deveria me agradecer por ter feito isso, senão eu estaria morta. Eu preferi estar morta. Você me transformou num monstro. Eu te odeio, Estados.